ver primeiro. E aí, depois um pouquinho disso aqui. E depois... Beleza, aqui tá o portador antigo chamado Rockmoth, depois Shadowmoth e, no fim, Monarch. Sabemos que ele foi derrotado e que um novo portador pegou o Miraculous. E o que a gente sabe sobre o novo portador é... Nada! A gente não sabe nada, tá ainda pior do que antes! Não é tão ruim. A gente também não sabia muito sobre o Monarch, mas ele foi vencido assim mesmo. Não é verdade! A gente sabe muita coisa sobre o Monarch. Ele era um homem adulto, ele acomatizou 212 pessoas no total, 99,8 delas em Paris. A meta dele era pegar os Miraculous do Cat Noir e o meu pra ele realizar um desejo. Agora temos um super vilão de quem não sabemos nada, que acomatiza qualquer um, quando quer, e ninguém sabe por quê. Isso é um desastre! Só que dessa vez, você tem uma super equipe inteira do seu lado. Não! É um desastre duplo! Eu entreguei todos os Miraculous. E se um dos portadores for acomatizado por esse super vilão novo, ele pode perder o Miraculous. Eu botei o mundo em perigo! Agora todos nós já fomos acumatizados e sabemos como funciona. E aprendemos a lidar melhor com as emoções. Confia, a gente vai conseguir resistir se o vilão atacar a gente, não importa quem seja. Ai, tem razão. Eu tenho sorte de ter amigos tão legais do meu lado. O Adrian e o Nino já vão chegar. A gente tem que se arrumar pro cinema, depressa! Ai, poxa, eu esqueci completamente. Ai, não vai dar, eu tô exausta, eu vou avisar o Nino. Não cancela. Eu preciso de você, por favor, Marinette, relaxa, você e o Adrian são um casal de verdade agora. Não precisam da gente pra irem ao cinema. Pra você é fácil, né? Você e o Nino são perfeitos juntos, mas... o Adrian e eu... tudo é novo pra gente no namoro. E o Adrian é tão perfeito. Eu não quero estragar tudo. Então, eu preciso observar vocês pra entender o que fazer pra ser perfeita pro meu namorado perfeito. Você tá me dizendo que tem medo de ficar sozinha com o seu namorado? Isso. Marinette, eu posso ser sincera? Não. Eu me chamo Marinette, uma menina como as outras. Mas tem uma coisa que ninguém sabe. Porque eu tenho um segredo. Sou Ladybug, sempre a melhor. Contra inimigo eu vou lutar. Sou Ladybug, sempre com sorte. A força do amor vai nos salvar. Sou Ladybug, sou Ladybug. E aí, A desenhista. E aí, bonitona? Opa, desculpa. Oi, e aí, Marinette? Tá tudo bem? Tá sim, eu tô bem. E você, tá tudo bem? Tudo sim, valeu. E a gente virou coelho? O bonde parou? Atenção, passageiros, tem uma rachadura na pista. As rodas ficaram presas. Por favor, mantenham a calma. Não. Abre a porta! a Ladybug foi clara. Se não for alguém automatizado, a gente pode se transformar e ajudar. Vamos lá. Não, vocês não vão. Marinette, eles têm que ir, são super-heróis. Tá, eu sei. Mas cuidado, tá bem? Pode ficar tranquila, amiga. Relaxa, vai dar tudo certo. A gente dá cobertura. Grace, hora do caixa! Disparar! Proteção! Miragem! São a Rena Rouge e o Carapace. Por aqui, todos pra área segura, por favor. Eles compartilham tudo mesmo. Até como super-heróis. Não precisamos ser super-heróis para sermos um super casal. Até com superpoderes isso deve ser difícil. Sem fazer proteção! Realidade. A Rena Rouge pensou em tudo. Muito obrigado aos dois. Paris tem sorte de ter vocês. Conta com a gente, guarda-roja. Zero! Até a próxima! Super-heróis são demais, mamãe.
Sair do casco! Cara, eu acho demais a gente ser uma dupla também como Carapaça e Rena Rouge. É uma pena o Adrian e a Marinette não terem uma conexão tão forte assim. Eles têm coisas em comum, só precisam ficar mais à vontade pra compartilhar um com o outro. Ah, que tal a gente deixar os dois curtirem o cinema sozinhos hoje? Tem razão, o namoro deles tá no início, eles têm que aproveitar a chance. E eu posso aproveitar esse tempo pra investigar esse novo portador misterioso do Miraculous da Borboleta. Ainda não sabemos nada sobre ele. Ah, boa! Muito legal! A gente pode ser uma dupla de repórteres, você e eu! O que você acha, hein? Eu acho que vai ser incrível. Cadê vocês dois? Porque ainda não voltaram. A gente precisa resolver uma coisa. Divirtam-se sem a gente. É pro seu próprio bem. Você vai ver. Te amo. Tudo bem? Então, acho que a gente vai passar o resto do dia sozinhos. Só nós dois. Ah, tá legal. Isso é bom, não é? É sim, muito bom. Muito bom. É perfeito. É a terceira vez que eu vi esse filme. Não, me desculpa. Ai, desculpa. Tá tudo bem? Uhum. Olha, a Ryuko! Ela deve usar o poder da chuva pra apagar o incêndio. A gente tem sorte de ter tantos super-heróis em Paris, você não acha, Marinette? Marinette? Tiki, transforma. Marinette, não tô entendendo. Você tem tudo que sempre quis. O Adrian é seu namorado. Você tem uma equipe que pode cuidar de qualquer problema em Paris e por isso tem mais tempo pra ficar com o Adrian. Então por que quer se transformar na Ladybug agora? Porque eu sou a guardiã. E a guardiã se transforma na Ladybug. Tiki, transformar! Dragão de chuva! Ah, tá. Eu ia fazer chover pra apagar o fogo. Relaxa, eu resolvo. Então tá bom. Marinette, eu comprei os ingressos, mas o filme tá quase acabando. Aonde você foi? Eu fui comprar bebidas, mas tinham acabado as bebidas. Mas tudo bem, a gente... vamos tomar alguma coisa ali naquele café. Senhora prefeita, foi uma das primeiras pessoas a ser acumatizada pelo novo portador do Miraculous da Borboleta. Fui sim. Lembra de alguma coisa dessa experiência? Eu lembro de como me senti antes de ser acumatizada, sabe? Eu estava muito preocupada com o nosso bebê e aí eu ouvi uma voz. Era voz de homem ou voz de mulher? Não era uma, eram várias vozes, meio misturadas. Olha, é esse aqui. Oi, o que vão querer? Dois chocolates quentes e biscoitos, por favor. Igualzinho aquele casal ali. Tá bonito. Quando a voz falou com você, ela disse qual era o nome dela? Não me lembro de nada depois da acumatização. Só de quando eu acordei. E a Ladybug e o Cat Noir estavam lá e tudo tinha acabado. Biscoitos de pistache e camarão, como o casal da mesa ao lado pediu. Essa é uma combinação bem original. Não é original que nem a gente. Oi, olha o que eu desenhei. Ai, que bonitinho. Por que não mostra pra aquela mesa também? Olha o meu desenho. Desculpa. Eu não queria fazer isso. Eu queria não te chutar, eu acho. Desculpa. Fica tranquila, Marinette. Mas tem certeza que tá tudo bem? Por que não estaria? A gente tá aqui junto, num encontro de casal. É incrível. Ah, olha só, Marinette. É a Miss Hound. Marinette? Tiki, transforma. O que foi? Quer ver mais um desenho fofo? Desculpa, tô sem tempo agora. Depois, tá bom?
Vai, pega! Ué, Mandou muito bem, Miss Round. eu não tive tempo pra fazer quase É a Polymouse. nada. Sua namorada já foi? Ah, não. Ela ainda vai voltar. Ela é assim mesmo. Vai e volta. Entendi. Ah. Hã? Ela te ligou? Não, eu ia me multiplicar e entrar embaixo da van, mas nem tive tempo. Tamo aí, prontinho. Valeu. Tô sempre pronta pra ajudar, Polymouse, não esquece. Até mais. Aí, My Lady, você tá entediada, é? Não, é claro que não. Que pergunta é essa? Podia ter deixado a Polymouse resolver sozinha, não acha? Não foi você que disse que se não fosse alguém acomatizado, eles podiam resolver? Mas ter ajuda é sempre uma coisa boa. E onde você tava, aliás? Eu não te vi o dia inteiro e eu não parei um minuto. Peraí. Eu achei que tinha distribuído os Miraculous exatamente pra você não ter que cuidar de tudo nem de todo mundo. Pra ter um tempinho livre. Pois é, mas eu não tenho opção. Porque se alguma coisa acontecer, eles podem se machucar ou ser acomatizados. Não, enquanto não soubermos mais sobre o novo portador do Miraculous da Borboleta, eu não tenho como deixar os outros sozinhos. Olha o meu desenho. Não pode tirar o olho do cliente. Papai, olha o meu desenho. Maia, você não viu que eu tô ocupado? Os clientes são como crianças. A gente toma conta e vigia eles. Oi, Maia. Desculpa atrapalhar, mas estou sentindo uma decepção enorme. Ninguém quer ver os seus desenhos. E eles são tão bonitos. Você se sente invisível. Ninguém te dá atenção. Isso não é justo. Eu já sei como resolver isso. Ninguém vai conseguir ignorar seus desenhos. Nunca mais. Eu posso te dar esse poder. Se você concordar, é claro. Eu concordo. E como eu devo te chamar? A desenhista. Olha o meu desenho. Olha o meu desenho fofo. A gente já sabia que as vítimas esqueciam de tudo depois que eram acomatizadas. Ai, a gente não descobriu nada novo. Essa investigação é muito complicada, mas se tem uma jornalista que pode descobrir, é você. Olha só o que eu desenhei. Isso. Olha que legal. E aí, vamos lá? Se é um vilão acomatizado, a gente tem que esperar ser chamado. Você não quer pelo menos ajudar os passageiros? Marinette, eu sei que tá ocupada com o Adrian, mas é uma emergência. A gente finge que não desobedeceu às regras. Proteção! Vamos virar profissionais de segurança do trânsito. Proteção! Olha o que eu desenhei. Cadê a Ladybug? E aí, como é que vai a sua vida? No geral, no amor, em tudo. Tá tudo ótimo, principalmente no quesito amor. Tá tudo muito incrível comigo e com meu namorado. Tudo é simples e natural, e eu sei perfeitamente como tudo tem que ser. Eu não tenho medo nenhum de decepcionar ele, nem de fazer nada errado. E como vai o seu namoro? Eu acho que vai bem também. Você tá transformada? Tô sim. E cadê você? Eu tô com um carapace e tem uma vilã acomatizada aqui. A gente tava enrolado, mas já tô indo. Isso aqui é desenho animado. Que bom que chegaram, amigos. É a Ladybug. Oi, Ladybug. Olha o meu desenho. A gente tem que achar o objeto acomatizado agora mesmo. Talismã!
Aposto que o Ultra Kuma tá no bloco de desenho. Pra mim, tá no lápis. Valeu pelos desenhos, mas eles são mais bonitos no papel, você não acha? Você não gostou dos desenhos? Não foi? Ah, que isso, pelo contrário, eu adorei eles. Você deixa eu ver o seu bloco? Não, é meu! Eu não sei qual é o objeto akumatizado, mas a gente tem que ser esperto. Ela não vai querer entregar o bloco de desenhos. Carapace, prende ela num escudo pra ela não fugir. Eu vou enrolar o meu ioiô no escudo. Aí você faz o escudo sumir. Ela vai ficar amarrada e vocês só vão ter que tirar o bloco e o lápis pra destruir. Combinado. Proteção! Me tira daqui! Me prender não foi legal. Eu só quero mostrar os meus desenhos. Cataclismo! Talismã! Um estojo de material de desenho? Era disso que eu precisava. Não sei não. Eu posso arranjar coisas pra botar aí. Que tal a gente aproveitar para tentar descobrir mais sobre o vilão da borboleta antes que a desenhista seja libertada do Ultra Kuma e se esqueça de tudo? Rena Rouge, ideia genial. Oi! Seus desenhos são muito lindos. A pessoa que te deu seus poderes gostou deles? Eu não sei não. Aí, qual o seu nome? O meu nome não importa, mas se quer continuar desenhando, não pode contar para Ladybug nem pro Cat Noir nada sobre mim. O homem que te deu os poderes não disse o nome dele? Não é um homem! É uma mulher? Não! São várias vozes falando com você? Se não guardar nosso segredo, vou tirar todas as suas fontes. Tá no bloco de desenho. Mas se me der os milagres da Ladybug do Cat Noir, pode ficar com seu bloco de desenhos pra sempre. Me fala o que a voz quer. A gente ajuda você. Desenhista. Não vou falar nada! Traga a esperança do Carapace. Isso que é rapidez, né não? Perfeito. Valeu. Agora é comigo. Eu sei o que fazer. E o desenhista? Agora somos só nós duas. Vamos ser amigas? Olha quanta coisa legal tem aqui. Você quer trocar comigo? Não cai no papo dela. O seu é só um bloco de desenho, mas ele é mágico. Não, essa sua caixa aí nem é mágica. É claro que é. Olha só. Miragem. Uau! Que lindo! Tá, ok, eu quero a caixa mágica. Não faz isso, desenhista. É uma armadilha. Cataclismo! Chega de maldade, Ultra Kuma. É hora de aniquilar a maldade! Te peguei. Tchau, tchau, borboletinha. Miraculous Ladybug! Realidade. E aí, você tá bem? Lembra do que aconteceu com você? Eu fiquei triste porque ninguém quis ver meus desenhos. Aí uma voz começou a falar uma coisa comigo. Eu não lembro de nada depois disso. Eu entendo por que você ficou zangada. Quando a gente se deixa levar pelas emoções, às vezes a gente faz besteira. Se alguma voz voltar a falar com você, esse talismã mágico vai te lembrar que você consegue resistir. Eu sei que consegue, tá bom? Nossa, esses desenhos são incríveis. É, são muito lindos. Essa aqui sou eu? Toma, muito obrigada por me salvar daquela voz malvada, Ladybug.
A gente ainda não sabe nada sobre o novo portador do Miraculous da Borboleta. A minha investigação foi um fracasso. Não é verdade. Agora a gente sabe que ele muda a voz, que não diz o nome para as vítimas e que não quer que a gente descubra o que ele quer. Isso é alguma coisa. Eu queria ter conseguido te ajudar mais. Você e o Carapaça já me ajudaram demais. Mas eu devia ter me segurado. Eu não preciso mais fazer tudo sozinha o tempo todo. Eu tenho uma super equipe super incrível para me ajudar. É com você, Tiki. Uau, Tiki, isso foi... isso é... Um novo Quagatama! Se qualquer coisa acontecer comigo, a Tiki vai te entregar os meus brincos e você vai ser a nova guardiã. E você vai ser responsável pela equipe. Alia Cesar, você aceita ser minha substituta oficialmente? Com essa joia, você vai ter acesso a toda a minha memória, desde o dia em que o mestre Fumi nomeou guardiã até o dia em que eu renunciar ao título. Mas e eu? Como eu vou ficar sem a Alia? A nova guardiã vai encontrar um novo portador pra você. Fica tranquila, vai ser alguém incrível. Valeu pela confiança. Espero não ter que tomar seu lugar, não quero que nada aconteça com você. É só uma precaução. E agora é hora da Marinette confiar nela mesma quando tá com o Adrian. Já tá na hora de vocês virarem um super casal. Tá tudo bem com você, Adrian? Desculpa eu não estar fazendo as coisas como você queria, Marinette. Se você não quiser mais namorar comigo, eu vou entender. Não, eu tô muito, muito feliz da gente estar junto. Me desculpa se eu... É que... eu tenho medo. Eu não sei como a gente devia se comportar como um casal apaixonado. Eu não quero estragar tudo quando eu tô com você, então eu tento controlar tudo, mas eu tô estragando tudo. Tudo isso é novo pra mim também. Mas a gente pode aprender junto. O que acha? Nada. Você não vai saber nada sobre mim, sobre nós, sobre eles. Eu tô em todo lugar e em lugar algum. Eu sou um camaleão. Você nunca vai descobrir nada sobre mim. Versão brasileira Back Studios.